13 χρόνια μετά, αν ο δρόμος δεν σας ξαναβγάλει προς τα δω, ποια θα είναι η πρώτη σκέψη όταν κάποιος θα μιλάει για την Ελλάδα? Ποια είναι η πιο δυνατή ανάμνηση? Voltar sempre à Grécia, nem que seja de férias. A Grécia está no meu coração e, portanto, não vou dar. Seguramente que irei voltar à Grécia, nem que seja para rever os amigos, para estar aqui, para passar aqui alguns dias. Porque, como eu digo muitas vezes, e eu agora vou sentir essa experiência de uma forma diferente, mas já de alguma forma a senti, por exemplo, quando saí do EK e fui ao do Panathinaikos, principalmente quando saí do EK a segunda vez e fui para Portugal, eu às vezes comentava com a minha mulher, quando estamos aqui na Grécia temos saudades de Portugal, e quando estamos lá em Portugal começamos a dizer, é pá, e tal, temos saudades da Grécia, e tal, não sei o quê. Portanto, esta, e é uma palavra muito portuguesa, que poucos países têm, poucas culturas têm, e Portugal tem muito esta palavra, que é a palavra saudade. E essa palavra saudade é muito isso, é uma questão de nostalgia, percebes? É uma palavra muito forte para nós portugueses e é um sentimento que nos arrasta sempre. E seguramente que nunca mais deixará de ter saudades da Grécia. Agora, isso não é só pelo país, obviamente tem coisas muito bonitas, mas que eu já conheço e, portanto, não é por aí que eu voltarei à Grécia. Tem muito mais a ver com as pessoas, com a relação que eu criei com as pessoas, com o povo grego, essencialmente. Não sei. Pelo meu trabalho, seguramente. Para a minha personalidade, para o meu caráter. Não sei, terão que ser os gregos a decidir como querem relembrar. 13 χρόνια τώρα σας έχουμε ρωτήσει πολλά. Υπάρχει κάτι που δεν έχετε πει σε αυτά τα χρόνια, κάτι που θα θέλατε να μοιραστείτε με τους Έλληνες? Acho que não, é porque eu já disse muitas vezes, quando tu estás num país que sentes como teu, acho que responde a tudo, a qualquer pergunta que me possam fazer, porque é o meu sentimento, quer dizer. Eu não costumo responder a perguntas pré-concebidas ou eu não tenho respostas pré-concebidas, eu respondo de acordo com aquilo que são os meus sentimentos, sempre, perante todas as perguntas que me efetuam, e portanto não tenho nenhuma pergunta que gostassem que me tivessem feito, tenho respondido com aquilo que eu sinto. Só isso. 13 χρόνια τώρα οι Έλληνες σας ψήφισαν πολλές φορές τον καλύτερο προπονητή της χρονιάς, σας ανέδειξαν τον καλύτερο προπονητή της περασμένης δεκαετίας. Αν σήμερα τελείωνε η καριέρα σας, το ελληνικό κεφάλαιο θα ήταν το σημαντικότερο? Estaria ao nível também daquilo que é o capítulo português, porque em termos de clubes atingi, pronto, porque também se calhar os clubes tinham outro nível, atingi as competições europeias, atingi fases finais das competições da Liga dos Campeões, da Taça UEFA, portanto também marcaram muito, não é? E portanto diriam que estarão ao mesmo nível, mas seguramente que o capítulo grego, mesmo que eu não acabe a minha carreira, e seguramente que eu não irei acabar, vai ficar marcado na minha história, seguramente. Meteora. Meteora. O pior ωραίο ελληνικό φαγητό που φάγατε ποτέ? Μουσακά. Το ελληνικό τραγούδι που σας αρέσει περισσότερο και σας θυμίζει την Ελλάδα όταν το ακούτε? Eu nunca sei nenhum canção, nem portuguesa nem grega. Nunca, não é aqui, é em Portugal igual, não consigo, nunca consegui. O pior simático... gosto muito, principalmente o bazuca. Acho que não era de bom tom, acho que conheci gente muito boa, gente de grande caráter, muita gente de grande caráter, gente que eu acho que muito importante, e portanto não acho que seria de bom tom eleger um, direi que Sócrates. Sócrates, mas o... Sócrates, mas o... É a história da Grécia. Me inspira a história da Grécia. Αυτό που μάθω σε εμπνέει είναι η ιστορία της Ελλάδας. Isso é que me inspira muito. Αυτό εμένα με εμπνέει πάρα πολύ. Porque o nosso povo tem grande orgulho nessa história. Διότι ο λαός ελληνικός έχει τεράστια περηφάνεια για την ιστορία που του αλλάει. Acho que esse é que deve o seu respeito toda a gente. Και νομίζω ότι αξίζει το σεβασμό όλου του κόσμου. Πριν από 2 χρόνια, με όσα κάνατε στο Euro και όσα είπατε μετά τους αγώνες του Euro, καταφέρατε να εκφράσετε πολύ τους Έλληνες, να τους αγγίξετε πολύ και να νιώσουν ότι τους εκπροσωπείτε και τους πρεσβεύετε καλύτερα και από τους Έλληνες. Αυτές τις μέρες στην Ελλάδα έγιναν εκλογές. Αν κάποτε σας έλεγαν να εκπροσωπήσετε την Ελλάδα μακριά από εδώ, ως ευρωβουλευτής της, ως πρεσβευτής της, με κάποιο τρόπο πάντως να την εκπροσωπείτε, θα το σκεφτόσασταν? Vou sempre representar e vou sempre defender a Grécia, porque conheço bem a Grécia, conheço bem o povo,
E portanto, seguramente que onde eu estiver, dificilmente poderão dizer mal da Grécia. Agora, com certeza que também tem coisas menos boas, isso seguramente. Isso existe em todo lado, não é? E portanto, a Grécia sempre. Το τελευταίο που θέλω να ρωτήσω είναι ποια είναι η αγαπημένη σας ελληνική λέξη ή φράση. Να μου την πείτε και να κλείσουμε με αυτή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.